produção de água e é muito bom, é digestivo. Gente, a gente pediu a conta aqui. Gente, a gente pediu, é ótimo, né? Tô bêbada. Primeiro tomei a vinho. E aí nós pedimos a conta e a menina é super simpática. Ela trouxe isso aqui, ó, esse shotzinho. Eu já tomei um pouquinho, que eu não consigo virar. Aí ela disse que tem 40%, Baigu, você que presta atenção, que eu tava... 40% de álcool. E é uma mistura de ervas e é um shotzinho tradicional da... É um shot tradicional... Não, é uma bebida tradicional da Lituânia. Só que esse aqui é uma receita da casa, com várias ervas, que as pessoas podem até imaginar quais ervas são, mas elas não sabem a proporção de cada, né? Então eu vou tomar só um golinho. Uau! Ah, e ela falou assim, por favor, tomem, porque faz bem pro estômago. É digestivo. É digestivo. Cara, 40%. Eu vou voltar dessas férias sem fígado, porque o povo toma 40%, 50% achando que é tipo 3%. Ah! Pronto, agora o Gu vai terminar de gravar durante o dia e vai me carregar nas costas. Quero só ver.